E esse é o sabiá tomando água. Tranquilo. Ele não gosta que os outros tomem água não, é só ele. Só ele tomando água. Aí ele fica tocando os outros. Olha só como que ele fica para lá e para cá, tocando os outros para não tomar água. Parece que ele acha que é o dono da área. É engraçado. Aí eu fico olhando. Olha como que ele fica. Ele voa para lá, corre para cá e não deixa os outros tomar água. Seu bem te ver. Bem te ver, o sabiá não deixa mesmo. Agora ele tá aqui debaixo de uma chuva, tranquilo. E ele tá bem mansinho. Olha a tranquilidade dele. Fica aí sempre perto da água, para não deixar os outros tomar água. O fogo apagou. Conheço essa passarinha aí, o fogo apagou. Aí tá ali, querendo tomar aguinha e o sabiá não deixa. Olha lá como que ele fica. Agora ele tá na mesa ali, bem tranquilo. Agora ele tá aqui na cadeira, sujando a minha cadeira.